Não consegui sair cedo hoje. Por quê? Fui resolver umas coisas do trabalho. Sei o que você está insinuando. Você sabe que o que eu... Fala de mim, mas toda vez que a gente vai conversar, pega o celular. Qual a desculpa dessa vez? Uma emergência no trabalho. Eu vou ter que ir. Claro. Vou variar. O chefe tem uma nova missão para você. Bem-vindo ao 5º Official Truck, piloto. Sua missão é levar os projetos confidenciais do próximo Official Truck enquanto testem todos os terrenos Amarok V6 que sortearemos em fevereiro. Use todas as suas habilidades. Aguardo você no hangar às 17 horas em ponto. Boa sorte. It happened to me on the balcony. I heard someone singing in the key of C. Goodbyes and love and freedom and tragedy. It got me spinning like a carousel. I had to take a vacation to the wishing well to pound on the drums and ring all the bells. I don't know what you better know, but this here is not your home. If you want some trouble, you want some. Esse Amarok que é a Strike Brasil vai sortear em fevereiro? Uhum. Posso tirar uma foto aí, cara? Thank you.
batizar os meus dois melhores pilotos. O prêmio do ano que vem também é em dobro. Let's ride.